Durante várias décadas, o setor da limpeza ficou confinado à sua infância com a utilização da eterna vassoura. Até que, em 1995, Christian Lange cria e lança o primeiro glúten térmico, com uma eficácia e uma rapidez que revolucionam o setor. O entusiasmo é imediato e a empresa torna-se rapidamente em líder mundial. Longe de se contentar com este sucesso imediato, a sociedade investe-se de modo permanente na pesquisa e desenvolvimento com a sua equipa de engenheiros ultra-especializados. Foi esta equipa que aperfeiçoou o glúten elétrico, uma máquina respeitadora do meio ambiente, ainda mais ergonómica e particularmente silenciosa. A fórmula responde perfeitamente às exigências do setor e o sucesso é imediato. Hoje em dia, 80% da sua produção é exportada para mais de 40 países e de 2.500 cidades através do mundo inteiro. E se inovação é uma prioridade para a empresa, o serviço de apoio à clientela constitui outra das suas prioridades, assegurando uma assistência técnica permanente e formações contínuas aos utilizadores e aos funcionários de manutenção. Os clientes incluem cidades, indústrias e estações de comboios, lugares onde esta inovação opera maravilhas. Sem comparação com os métodos antigos, o glúten elétrico permite ganhar um tempo precioso ao seu utilizador e dá provas de uma grande eficácia. Acede aos mínimos recantos graças à sua base flexível e à prova de tudo. A sua manipulação é um jogo de crianças. Basta ligá-lo e acionar o guiador para que avance ou recue por si próprio. A sua largura de 75 cm facilita-lhe o acesso a todos os recantos e o seu disco rotativo permite-lhe dar meia volta num espaço restrito. A ergonomia desta máquina é otimizada pelo seu tubo leve, feito de materiais diversos e as duas velocidades de aspiração ao alcance da mão. Nenhum detrito resiste ao apetite insaciável do potente aspirador. Quer se trate de grandes garrafas ou terror dos funcionários de limpeza, das beatas que se infiltram no balastro das vias férreas e que não constituem qualquer problema para o glúten. Além disso, é absolutamente higiênico graças a um pulverizador automático situado por cima do depósito, que desinfeta e desodoriza, prevenindo também todo e qualquer risco de eventual incêndio devido a um cigarro aceso, por exemplo. A umidade é assim preservada no depósito, o que permite evitar uma acumulação demasiado rápida de poeira no filtro. Um filtro facilmente acessível que evita toda e qualquer emissão na atmosfera ou perda de potência devido à sua capacidade de 18 metros quadrados. Para um máximo de higiene e de facilidade, Gluten utiliza um depósito standard de 240 litros, que pode ser equipado de um saco de plástico. O Gluten permite um excelente conforto no trabalho, pois é muito silencioso, apesar de oferecer um motor de grande potência, permitindo-lhe adaptar-se a diferentes desníveis e tipos de terreno, do solo acidentado ao passeio de 20 cm de altura. Este aparelho revolucionário goza igualmente de autonomia de 2 dias e recarrega-se numa simples tomada. São inúmeros os detalhes que o tornam o aspirador de detritos mais apreciado pelos utilizadores. Um sucesso que não para de crescer e faz da sociedade Gluten o especialista mundial da limpeza.